Fábrica de Monstro tá no ar, mais um episódio pra você, meu puto. Mais um monstro na cozinha ajudando, colaborando, contribuindo para o seu evolução muscular. É isso aí, bodybuilder! Frangolino, presta atenção, vem comigo. Hoje no Fábrica de Monstro vou fazer aquela receita deliciosa. Sabe quando a vovó fala, não, você tem que comer, você tá muito fraquinho, tem que comer pra ficar fortinho. Aí ela faz aquela torta gostosa pra você? Exatamente. Hoje aqui na Fábrica de Monstros vamos fazer a torta de abacate monstro. Ha! Hoje vamos usar um produto da Integral Médica que está sendo muito consumido ultimamente pelos atletas. É o Protein Cereal da Nutrify, da Integral Médica. É isso aí. Por que a gente vai usar ele? Ele é um composto de cereal integral e proteínas. A gente consegue encontrar a cada 40 gramas do produto, 9 de proteína e 18 de carboidrato. Ou seja, muito bom para agregar no seu café da manhã, no seu lanche matinal. Vamos lá, vamos começar. Vamos usar aqui, ó, mais ou menos metade do que tem aqui. Porque a gente vai fazer uma torta, né? Então a gente vai usar bastante. Não é para você usar isso numa dose só. Tá bom, então eu vou usar tudo e foda-se. Vou usar tudo. Olha aí, ó. Pegamos aqui nossa clarinha. O amor da vida dos marombeiros é Clarinha. É um bom nome pra neném em inglês, pra filha. Clarinha. Vamos usar 4 claras de ovo. 4. Mais uma só pra, né, dar aquela proteína extra. Então a gente já pensa o seguinte. Só aqui, ó, nessa massa que eu tô fazendo, a gente já vai encontrar, deixa eu ver. O produto tem 250 gramas, a cada 40 gramas tem 9 de proteína. Então uma média aí de 5 vezes a mais, 5 vezes 9. 45 gramas de proteína no cereal, mais umas 4 a 5 gramas de proteína por clara. Vai dar aí 5 claras mais, né, mais 50 gramas de proteína, certo? Não, 25. Mais 25. Então, porra, tá boada, tá foda, hein? Caralho, tem que voltar pro primário. 70 gramas de proteína só na massa. Sente a pressão do menino. Entendeu onde eu quero chegar? Às vezes você olha e você não vê o que está acontecendo por trás do corpo carnal. Você tem que olhar o espírito, tem que olhar a alma do menino. E isso o marombeiro aprende desde o início. Desde o início da sua carreira bodybuilding, você aprende a contabilizar a comida com a matemática da proteína. Você pode reparar que todo marombeiro sempre vai olhar esse lance da tabela nutricional. Quando o marombeiro olha um prato, ele não olha os ingredientes, ele já faz a contagem na cabeça da proteína que vai rolar ali, entendeu? Mexeu bem a massa, vamos pegar uma forma, né? Por acaso a gente tinha uma forma do formato de uma torta. Vamos dar aquela untada com a manteiga na borda e no fundo, tá? Pra não grudar. A gente joga a massa aqui agora. E agora vem um processo do murinho. A gente acerta bem aqui assim. Aí, igual na padaria, ó, a gente faz o murinho em volta da forma e deixa esse vão, esse buraco aqui no meio da nossa torta. Botou certinho aqui na forma, tá vendo? Deixou um vãozinho no meio aqui pra gente poder depois fazer a cobertura, o segundo passo. Vamos levar agora ao forno, 200 graus por 15 minutinhos a 20. Vamos lá, vamos fazer o nosso recheio da torta cremosa de abacate. Vamos cortar um limãozinho aqui, ó. Botar umas 5 gotinhas aqui de limão. Espreme um pouquinho da metadinha do limão. Vamos botar aqui, ó, nosso querido abacate. Meio abacate já vai estar ótimo. Jogar o abacatezinho aqui, né? Pra quem não sabe, o abacate é a fruta que contém proteína, e ele é muito bom porque tem a gordura boa, aquela gordura que a gente precisa comer. E agora, rapaziada, colocamos o abacate, né? Nossa fruta deliciosa, com poder anabólico enorme, vindo da sua gordura muito anabólica, e também proteína e o carboidrato, logicamente, da frutose. Abacate com índice glicêmico baixo, é uma ótima fruta para quem faz dieta anabólica. Olha aí, ó. E agora vamos proteinizar também o nosso recheio com o nosso
Iso-X sabor chocolate da Integral Médica. Isso aí, nossa proteína com cranberry, antioxidante e maca peruano. O melhor e maior estimulante de testosterona natural do mundo. Integral Médica pensou em tudo. Quanto? Dois só? Dois, Blazer? Vai se fuder, Blazer. Sempre vem, caralho, já tem 2 anos de fábrica de monstro, o cara fica com essas receitas. Hã? Tá mais um, Blazer. Pra tu ver que eu sou um cara, porra, maneiro. Blazer, se fuder, Blazer. Vamos pegar nossa massa do forno, vamos ver como é que ficou. Olha que maravilha, hein, Blazer? Olha aí, ó. Como é que tá, ó. Tô top, hein? Vamos colocar agora o recheio aqui no meio. Olha aí. Vamos levar pro freezer agora pelo menos 2 horas para poder enrijecer o recheio e ficar nos trinques pra gente experimentar. Tá pronto nossa torta cremosa de abacate. Olha só, bonito ficou, hein, Blazer? Como, né, eu tenho agora uma sessão de foto para fazer, estou fazendo uma dietinha relâmpago, não posso comer carboidrato ainda mais essa hora, que já estamos gravando à noite aqui, e o gordo tá salivando ali já, e eu tenho que me manter focado na minha dieta, 100% focado. Gordo, você vai experimentar a nossa torta. Vem, gordinho. Vem, vem, gordinho. Vem, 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 gordinho. Experimenta a torta de abacate cremosa do monstro. Cadê o prato pra ele? Um outro. Não. Vamos ver se tá bom mesmo essa merda aqui. Ai, que medo! É, não, a aparência não tá tão ridícula, tá bonito, não, mano. Tá bonito. É boleto. Um pedacinho, porra simples, bonito, que você jamais escolheria um pedaço tão pequeno como esse. Vamos lá, boleta. Comprei os tambores e vamos ver se ficou bom mesmo. A massa tá ótima. Porra aí. Gostoso? Olha aí, ó. Confia no monstro, pode vir. Gordinho aprovou, o marombeiro adorou. Vem com o monstro, vai comer mais. Aê, moleque. É pra isso provar, aí. Tá bom pra caralho mesmo. Essa foi a fábrica de monstro com a torta cremosa de abacate. Até a próxima. Para os marombeiros e pros gordinhos. Valeu, rapaziada, pela consideração. Um beijinho na menina, um abraço no irmão. Olha só, rapaziada, muito obrigado pelo carinho de todo mundo. Curta, compartilha, se inscreve no canal. Não esquece de acessar a loja do Fábrica de Monstros, tá? Muitas novidades pra você. FDMoficial.com.br. Entra lá e confere as novidades. Até a próxima.